peço é, aquilo que você já tem, tá certo? Compromisso é, com o Brasil, né? Mas mais ainda, né, eu peço celeridade, sem atropelo, para que essas propostas, essa e a outra, no máximo meio do ano, chegue ao ponto final e nós possamos sinalizar que o Brasil está mudando.